Então, a tarefa já é uma tarefa inglória, né? Porque fazer um resumo do que é The Last Kingdom tá longe de ser uma coisa efetivamente simples. A gente poderia dizer, do ponto de vista pelo menos operacional, dialética nas mãos do Hegel é uma teoria da transformação e uma teoria do movimento, né? Que parte do princípio de que processos de negação interna são os modos de atualização de essências e substâncias, né? Então, essências são, na verdade, a descrição de um certo tipo de movimento através do qual a autonegação de si produz uma transformação. Né? A gente poderia também dizer alguma coisa do tipo: é uma teoria das transformações que parte da ideia de que as transformações são motivadas por contradições, essas contradições provocam crises, essas crises provocam a produção de uma outra situação. Né? Então tem uma ideia fundamental aí que é o fator operacional da ideia de noção de contradição, né? Para toda uma tradição de para toda uma metafísica muito própria da nossa tradição ocidental, a contradição é o ponto daquilo que não há ser, do que não há ser pensado, né? Duas proposições contrárias que dizem respeito à mesma coisa a partir da mesma perspectiva, na verdade indicam apenas uma impossibilidade de pensamento, né? O que a dialética hegeliana faz é transformar essa impossibilidade, esse impossível, em uma latência de uma existência possível, né? Então, se a dialética é uma teoria do movimento, ela é anti-aristotélica por excelência. Esse eu acho que é um ponto muito importante. Aristóteles compreende o movimento principalmente a partir da noção de dinamis, da noção de energeia, que são, na verdade, figuras de um processo de atualização da potência ao ato, né? Você tem uma passagem da potência ao ato. Tem uma ideia interessante aí que é o que é uma atualidade. Atualidade é aquilo que existe mais os seus possíveis, né? Só que a noção hegeliana ela é completamente diferente, né? A noção de movimento do Hegel é completamente diferente, porque ela não parte dessa noção de potência e ato, né? Ela parte da noção de que existe uma para uma situação há sempre aquilo que lhe é impossível. E aquilo que lhe é impossível, quando se efetiva, então você percebe, o impossível não é inexistente, quando ele se efetiva, ele produz uma contradição, porque ele aparece como uma impossibilidade lógica, que é ao mesmo tempo uma impossibilidade real. Essa contradição, ela gera uma crise e uma transformação, né? Então, daí, entre outras coisas, eu diria mesmo o caráter revolucionário da noção de dialética, né? Porque ela parte de uma noção, digamos, ela tem no seu bojo uma noção de transformação, certo? Que é uma noção de transformação que procura fazer aquilo que é uma impossibilidade lógica, uma situação atual, possa ter existência, né? Então, talvez essa seja uma maneira, eu acho, mais interessante de se abordar a dialética hegeliana, né? Enquanto, digamos assim, enquanto seus modos de operação, né? Quer dizer, porque aqui. E isso nos explica, entre outras coisas, por que a noção de negatividade ela ganha uma importância tão decisiva, assim. Negatividade significa, ou seja, você tem uma atividade que é negativa. Quer dizer, então, a atualização de algo passa pela negação dela mesma. Entendeu? Então, ela produz sua própria negação, né? Ou seja, ela não simplesmente realiza, não se trata de uma espécie. Uma noção espinosista, essa, de uma substância que se realiza nos seus atributos, nos seus modos, ela não se realiza nesse sentido, ela se nega. Né? E ao se negar, ela produz, então, ela produz ela produz um acidente, porque algo que era em negação, no sentido, algo que era imprevisto para uma situação atual, ela produz um acidente que vai ser sua própria essência. Então tem uma série de conceitos que estão de cabeça para baixo. Eu acho que é por isso que é um pouco mais difícil de entender, ou seja, a relação acidente e essência, né? Ela tá de cabeça para baixo, a relação possibilidade e impossibilidade está de cabeça para baixo, certo? Mas esse elemento, ele assim, esse movimento, esse estar de cabeça para baixo é decisivo para que a dialética pudesse se transformar em uma das figuras centrais do pensamento crítico,
dentro da tradição filosófica ocidental.